Fala galera, pois bem, hoje trazendo pra vossas senhorias um novo episódio da nossa série de Road to Boruto, aqui com a criança Sarada, onde ela está em busca do pai dela, meio que me identifico. Vamos lá então, vamos continuar a nossa busca nesta DLC maravilhosa que mistura amor e ódio do meu Kokoro, porque eu comprei esse Season Pass, tive que comprar ela de novo, vocês estão ligados, né? Aquela tristeza que eu já contei no primeiro episódio. A Bandai é assim com DLC aqui no Brasil, tá, né? Eu comprei o Digimon Next Order antes do lançamento e meu bônus de pré-venda chegou só agora, tá? Chegou 2 semanas depois do jogo ter lançado, né? Beleza. Eles venderam um arquivo que não tinha na PSN, tá? Eu tive que esperar o arquivo chegar na PSN pra eu baixar, tá? Mas agora é assim, a velocidade que nem um raio. Ok, vamos lá então. Não, para de reclamar, cara, maluco chorou na boca. Vamos lá então, vamos seguir embora pra nossa próxima missão, que é encontrar o Sasuke. Papai! O quê? Ah... É que... Se não se importar, eu gostaria de treinar com você. Treinar? Sim, eu ia treinar com o Boruto, mas você viu como ele é. E ele está monopolizando o sensei Konohamaru. Existem outros ninjas na vila para quem você pode pedir. Sarada quer que você treine ela. Mamãe. É a hora perfeita agora que você está em casa, certo? Siga-me. Certo. Pronto. Tudo o que eu realmente posso fazer por você é dar uma prática de batalha. Já tá bom. Vamos começar. Sim, senhor. Ok, povo, vamos lá então fazer uma luta entre pai e filha. Entre O Futuro Chegou Graças à Ciência e a Mônica. Temos nossas referências na dublagem. Eu vi muita gente comentando nos 2 primeiros episódios referente à voz da Sarada. Não que eu tenha achado, meu Deus, que escolha incrível, sei que lá, mas nós temos que ter noção que isso é um jogo, no caso, né? O estúdio que recebeu pra poder fazer o jogo só tem os dubladores que estão ali disponíveis, que trabalham naquele estúdio pra poder trabalhar. Não dá pra chamar ninguém do Rio de Janeiro se o estúdio é de São Paulo, por exemplo. Então fica realmente complicado e limitado a algumas vozes. Eu não achei a voz dela ruim, só achei alguns momentos meio forçado, quando ela precisa acelerar uma fala, porque... Como os dubladores brasileiros, eles não têm a imagem pra poder, no caso, ter uma noção de quanto o personagem fala, eles se baseiam simplesmente no tamanho do áudio, né? É só isso que eles acabam se baseando. Então, se o áudio tem 8 segundos, eles não podem gravar uma frase de 3 segundos. Eles precisam esticar aquela palavra pra que ela chegue em 8 segundos. Pra caber na boca do personagem, de um personagem que, por sinal, eles não estão vendo, né? Estilo fogo! Jutsu, fogo! Isso vai servir. Então pensa só na questão. Eu gostei pra cacete do golpe dela, só queria falar isso. Agora só pensa na tensão que é pra um dublador, assim. Ele tá colocando o trabalho dele em algo que ele não vê, que ele não tem explicação da reação do personagem. Não sabe se o personagem tá triste, tá chorando, tá emocionado. Ele tenta entender se é ou não, tá ligado? Tipo, de acordo com o restante das falas que estão na mesma cena, tá ligado? Porque não dá pra você ter uma certa noção disso, entendeu? E ainda assim eles fazem um trabalho muito positivo, muito bom mesmo. E isso é incrível, tá ligado? No geral, isso é uma coisa muito incrível. Ver que os dubladores conseguem fazer isso, né? Então, só em alguns momentos que ela tem que acelerar a voz dela, que eu acho um pouco estranho. Quando ela chama o Boruto, em japonês, eu sei que a Sarada em japonês fala bem rápido mesmo. Mas aqui ela fala, Boruto, parece um papagaio, tá ligado? Fica meio esquisito, tá ligado? Então, tipo, eu acho que seria só essa parte mesmo que ela chama o Boruto, que eu achei um pouco estranho. Vamos de novo. Eu esqueci como é que faz o... Ah, tá, lembrei. Ele falando e morrendo, Sasuke. Não, filha da mãe, eu não sei substituição. Deixa eu ver como é que é o golpe. Ah, ela dá um chute no chão. Deixa eu ver. Não, um soco mesmo. Achei que ela dava um chute, vai ser diferentona. Meu Deus, eu posso perder aqui, velho. Nossa, eu tô testando os golpes dela de trouxa, tá, né? Sai fora, Bakuri. Cara chato da porra. Então vambora, Sasuke. Então vem. Não, não pegou. Não vem não. Sai, Sasuke, nojento. Caramba, é muito chato enfrentar um maluco quando você tá sem substituição, velho. Agora tá de boa, Ai, caramba. Vem cá, Sasuke, meu filho. Para de pular, ô canguru. Nossa, quando você tá com um pouco de chakra também é outra. Ela pode despertar? Ela pode! É o Sharingan? Eita, pô! Da hora! Ia ficar fácil, né? Nem precisava disso tudo, mano. Eu tava testando os golpes. É mais importante do que qualquer coisa pra mim. Papai. Isso é o bastante por enquanto. Você já acabou? Honestamente, eu não tenho nada para ensinar para você agora. Eu sei exatamente o nível da sua força. Mas... no momento, existe outra pessoa que preciso guiar. Sim. Sarada. Não olhe pra mim desse jeito. Nos vemos mais tarde. Tá. Obrigada, papai. Ah, ele virou um pai legal, velho. Que da hora, velho. Quando ele chamou ela do jeito do Itachi, assim, eu falei, ah, não pode ser. Ele não vai bater o dedo na testa dela. E isso aí ia mexer muito com o coração das pessoas. Essa terra é inútil agora. Kinsuke. Sim. Vamos. Para onde? Para a besta que Kaguya não conseguiu roubar. Hora de caçar uma raposa. Sem chance. O Rasengan é um golpe de dificuldade nível A. E ele aprendeu em alguns dias. Isso aí! Mas que garoto! Sensei Konohamaru, obrigado. Agora eu posso ser o aluno dele. Ah, ok. Faça o seu melhor. Ele vai ficar surpreso. Aluno de quem? Agora, pra onde será que foi o Sasuke? Espero que ele ainda esteja na aldeia. Talvez ele tenha ido para... floresta. Parece ser o tipo de lugar que ele gosta. Chamou de selvagem na cara, hein? Vá até a floresta da Vila da Folha pra poder tentar encontrar o Sasuke. Tem o símbolo já aqui, já, ó. Então eu tenho que vir direto pra cá. Por que eu voltei pra Konoha, então? Por que ele não foi direto pra floresta? O cara veio pra Konoha pra pensar e depois ir pra floresta. Não era mais direto ao ponto, tem nada pra falar. Vamos lá então, beleza, vamos ver o que o Sasuke vai achar do mini Rasengan. Ali está ele. Abra os olhos e veja isso! Bem? Isso foi incrivelmente pequeno. Não tem nem como chamar isso de Rasengan. Mas acho que conseguiu mesmo. Você precisa começar a ouvir as pessoas. E qual é o problema? Ah, mas Mas isso me pareceu bem ruim. Eu sei, tenho a coisa perfeita pra você. E o que seria? Se você usar isso, tenho certeza que ele vai aceitar você. O importante para essa geração é ser legal e esperto. Obter os melhores resultados com o mínimo de esforço. Coragem e esforço são relíquias do passado. Meu jovem, você vai estar na frente de uma nova era. Use essa ferramenta científica ninja e mostre para todos os ninjas da geração como essa tecnologia é ótima. Incluindo aquele homem que acha que é seu professor. E o 7º Hokage. Agora, me mostre do que você é realmente capaz, meu jovem. Isso! Será que o Sasuke ainda tá na floresta? Eu vou até lá olhar. Ok, povo! Desbloqueamos então mais uma tarefa. Agora... com o Shikamaru, eu ia falar com o pai de Shikamaru, né? Tá igualzinho, mas olha, de qualquer forma, vamos voltar pra floresta. Já dá pra entender, então, aonde o rumo da história dele vai ser levado, né? Ele é realmente um super jovem poderoso que quer conseguir fazer as coisas sem esforço, né? Com a maioria das pessoas apressadas hoje em dia, mas nada na vida vem com esforço e não existem lugares perfeitos no mundo. Tudo precisa de muito trabalho, já que o ser humano por si só já é um ser imperfeito, então não se busca facilidade e perfeição em tudo. Eu achei interessante aquela cena dele com o mini Rasengan. Foi uma cena muito interessante e lembrou a parte do Naruto, né? Aquela luta do Naruto e do Sasuke no terraço, que o Chidori lá faz aquele buraquinho na caixa d'água e o Naruto faz um puta de um rombo atrás, né? O Rasengan dele, né? Aquela cena é sensacional. Uma coisa que não dá pra reclamar do Kishimoto é como ele encaixa esses momentos com as técnicas que ele cria, né? É realmente muito bom, cara. Naruto clássico pra mim, na verdade, é um shonen sem nenhuma falha. Eu acho um shonen perfeito, tá? O Shippuden tem suas quedas, mas o clássico em si é perfeito, tá? Ok, vamos lá então, próxima cena. Sasuke! Hora de fazer você me aceitar de uma vez por todas! Bem... você conseguiu crescer bastante em pouco tempo. Eu sou diferente do meu pai. Meu talento também. Você é diferente do Naruto. Eu não queria acreditar nisso, mas... então, o que você me diz? Tá bem. Aceitarei você como aluno. Então, o que faremos primeiro? Primeiro, eu vou avaliar sua habilidade. Hã? Mas você já fez isso. Aquilo era todo o seu poder? Não. Não! Eu não tava nem lutando sério agora há pouco. Então, mostre-me o seu verdadeiro poder. Tá bem. Eu vou te mostrar como eu tô diferente agora. Você vai ver. Ok, povo, vamos lá então. Uma luta contra o Sasuke. O Sasuke tá dando um saco de pancadas. Enfim, quando eu joguei com a Sarada não foi tão saco de pancada assim, né? Eu comecei a testar as coisas e quase morri. Mas whatever, acredito que agora o Boruto já tenha o seu ultimate e já consiga utilizar o Rasengan, né? Essa parte eu achei interessante porque, na minha cabeça, essas ferramentas não são de todo mal, na verdade. Não parece pra mim. Eu entendo que o cara falar que os valores, como o trabalho duro e por aí vai, é questão de honra mesmo. Você tem que ter recebido modos o suficiente pra ter isso, né? Tem que vir da educação. Então, aquela parte ali, eu não concordo. Mas eu não acho o aparelho de todo mal. O aparelho é muito útil. Imagina o quanto ele não seria útil na Guerra Ninja. Imagina o quanto de poder ele não daria no momento que todo mundo fosse em chakra, sabe? Tipo, era... ah, ele não usa, ele usa só os clones. Eu fiquei esperando um Rasengan, tá? Será que o Rasengan é o ultimate dele? Não, não é também. Sai fora, Sasuke, mas como você é chato, velho. Vai esfriar um pouco a cabeça na água, vai. Vamos lá. É agora, Sasuke, é agora, Sasuke. Isso! Aí vai. Ah, para com isso, mano. O bagulho é muito louco, velho. Não é nem um pouco de todo mal, cara. Esse bagulho é muito bom, essa ferramenta, cara. Muito boa mesmo. Deve dar um prêmio pro cara que criou isso, tá ligado? Claro que querer substituir ele por esforço e por aí vai não é o caso, né? Mas você precisa controlar o seu chakra. Você precisa de um certo treinamento pra poder usufruir de algo assim, tá ligado? Mas imagina se isso aí existisse na época do Lee, velho. Imagina o Lee com o Taijutsu foda do jeito que ele é e ainda podendo utilizar Jutsu normal, velho. O bagulho, ele ia ser o Hokage, tá ligado? Tchau pro Naruto. Mano, você é louco, o bagulho é muito da hora, cara. É muito bem feito mesmo. A ideia do aparelho, eu gostei da ideia do aparelho. Ó, o cara tá sem HP, olha lá, velho. O cara não tem HP, velho. Tá de brincadeira, morre aí, amigão. Ficou sem palavras, né? O meu ninjutsu é diferente de tudo. O vitorioso foi decidido. Aposto que ficou surpreso com quantos jutsus legais eu posso usar, hein? É, Boruto, eu não fiquei tão surpreso que tem uma maquininha aí fazendo para o trabalho pra você, tá ligado? Essa parte eu não concordo, mas a maquininha é boa, tá ligado? Tivemos um momento Medina Senpai ali agora, né? Que deu um surfista do nada. Mas ok, no problem. Conseguimos vencer o Sasuke de novo. E vamos ver então a próxima cena. Eu sou bem mais forte do que antes. Eu disse para me mostrar seu verdadeiro poder. Então, essa é a sua resposta? Mas, como assim? O quê? Deixa eu te perguntar. Por que é que você quis se tornar meu aluno? Por quê? Para que pudesse me ensinar os pontos fracos do meu pai. Para que eu possa então derrotar ele. Idiota, estúpido. Idiota? O quê? Está bem. Eu vou começar a treinar você como deseja. Isso aí! O Boruto tá bem atrasado. Ah, não me diga que ele esqueceu que o exame Chunin é hoje! Mas sem chance mesmo! Está atrasado de novo! Desculpa. O treinamento demorou mais do que eu pensei. Ouvi dizer que meu pai aceitou você como aluno. E aí, como foi? Espere e então você vai ver. Você parece bem confiante. Bom, vamos logo acabar com a prova escrita. Depois você pode nos mostrar os resultados do seu treinamento. Hã? Prova escrita? Mas eu não tô sabendo nada de prova escrita. Estava listado na folha de informações do exame Chunin, não leu? Sem chance. Estive treinando sem parar. Então, não estudei pra nenhuma prova escrita. Olha aqui. Estão dizendo que serão perguntas sobre a história do mundo ninja. Ainda temos tempo antes do exame. Que tal dar uma revisada rápida? É dever de todos os ninjas aprender sobre a história do mundo ninja. Aham. Vamos! O sensei Konohamaru está nos esperando na frente da casa do Hokage. Então tá, povo bonito, povo cheiroso. Conseguimos boas revelações nesse episódio. Aconteceu coisas interessantes. Foi a primeira vez que eu vi utilizarem aquele maquinário, aquele dispositivo. Como eu falei, não achei de todo mal. Achei que ele cresce bastante o poder de um ninja. Ele teria que continuar treinando pra usufruir mais ainda do aparelho. Mas é interessante esse boost de força que ele dá. Eu, particularmente, achei bem interessante. Mas, olha, tem uma senhora quase me atropelando aqui, né? Que isso, minha senhora? O que tá fazendo, minha senhora? Onde é que a senhora tá indo? Minha senhora, acho que não tem nada pra isso, senhora. A senhora é um beco, senhora. Não tem nada aí, senhora. Tá com a cara na árvore, senhora. Vamos ver onde é que ela vai. Ela parou. Mas, olha, De qualquer forma, vamos continuar então nesse dia do exame Chunin. É cheio de toques clássicos, né? É cheio de uma pegada nostálgica. A véia tá louca, ela não sabe por onde é que vai aqui a senhora, né? Ela tá indo pra esquerda, pra direita, pra esquerda. Ela tá loucona, ela quer ir pro exame Chunin também, tá, né? Ó, dona Dalila, calma, dona Dalila. Vambora então, vamos participar. Esse é o nosso time agora. Mas de qualquer forma, se possível, deixe seu gostei embaixo, que ajuda muito, mas muito mesmo. Um grande abraço a todos vocês, valeu, falou e até o próximo vídeo comentado. Okay.